Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Cumprindo o ciclo tríplice das horas, louvemos ao Senhor de coração, cantando em nossos salmos a grandeza de Deus, que é unitrino em perfeição. A exemplo de São Pedro, nosso Mestre, guardando do Deus vivo e verdadeiro, em almas redimidas o mistério, sinal de salvação ao mundo inteiro. Também salmodiamos no Espírito, unidos aos apóstolos do Senhor, e assim serão firmados nossos passos na força de Jesus, o Salvador. Louvor ao Pai, autor de toda a vida, e ao Filho, Verbo eterno, sumo bem, unidos pelo amor do Santo Espírito, Deus vivo pelos séculos. Amém. Abre meus olhos e então contemplarei as maravilhas que encerra a vossa lei. Sede bom com vosso servo e viverei, e guardarei vossa palavra, ó Senhor. Abre meus olhos e então contemplarei as maravilhas que encerra a vossa lei. Sou apenas peregrino sobre a terra, de mim não oculteis vossos preceitos. Minha alma se consome o tempo todo em desejar as vossas justas decisões. Ameaçais os orgulhosos e os malvados. Maldito seja quem transgride a vossa lei. Livrai-me do insulto e do desprezo, pois eu guardo as vossas ordens, ó Senhor. Que os poderosos reunidos me condenem, o que me importa é o vosso julgamento. Minha alegria é a vossa aliança, meus conselheiros são os vossos mandamentos.
Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Vossa verdade, ó Senhor, me oriente e me conduza. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Vós confio que eu não seja envergonhado, nem triunfem sobre mim os inimigos. Não se envergonha quem em vós põe a esperança, mas sim quem nega por um nada a sua fé. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Em vós espero, ó Senhor, todos os dias. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão que são eternas. Não recordeis os meus pecados quando jovem, nem vos lembreis de minhas faltas e delitos. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. O Senhor é piedade e retidão e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Verdade e amor são os caminhos do Senhor, para quem guarda a sua aliança e seus preceitos. Ó Senhor, por vosso nome e vossa honra, perdoai os meus pecados que são tantos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vossa verdade, ó Senhor, me oriente.
voltai-vos para mim. Tende piedade, porque sou pobre, estou sozinho e infeliz. Qual é o homem que respeita o Senhor? Deus lhe ensina os caminhos a seguir. Será feliz e viverá na abundância, e os seus filhos herdarão a nova terra. O Senhor se torna íntimo aos que o temem, e lhes dá a conhecer sua aliança. Tem os olhos sempre fitos no Senhor, pois Ele tira os meus pés das armadilhas. Voltai-vos para mim, tende piedade, porque sou pobre, estou sozinho e infeliz. Aliviai meu coração de tanta angústia e libertai-me das minhas aflições. Considerai minha miséria e sofrimento, e concedei vosso perdão aos meus pecados. Olhai meus inimigos, que são muitos, e com que ódio violento eles me odeiam. Defendei a minha vida e libertai-me. Em vós confio, que eu não seja envergonhado. Que a retidão e a inocência me protejam, pois em vós eu coloquei minha esperança. Libertai, ó Senhor Deus, a Israel de toda a sua angústia e aflição. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor é o nome daquele que constrói nos céus os degraus do seu trono e assenta na terra sua abóbada. Reúne as águas do mar, derramando-as sobre a face da terra. Os céus proclamam a glória do firmamento a obra de suas mãos. Senhor nosso Deus, atendei a nossa oração, dando-nos a graça de imitar o exemplo da paixão do vosso Filho e levar serenamente nossa cruz de cada dia.
por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.